A goiaba, essa fruta tropical suculenta e versátil, não é apenas um deleite para o paladar, mas também um tesouro para a saúde. De sua polpa vibrante às suas folhas verdejantes, a goiaba oferece uma variedade de benefícios que nutrem o corpo e a mente. Vamos mergulhar mais fundo no mundo da goiaba e descobrir como ela pode aprimorar o seu bem-estar. A goiaba é uma verdadeira campeã nutricional, repleta de vitaminas e antioxidantes essenciais. Mas a goiaba não para por aí. Ela também é uma rica fonte de vitamina A, crucial para a saúde da visão e do sistema reprodutivo. Além disso, as fibras da goiaba ajudam na digestão e regulam o açúcar no sangue, enquanto o potássio contribui para a saúde cardiovascular. Os benefícios da goiaba se estendem por todo o corpo, desde o intestino até o coração. Vamos explorar alguns dos destaques. Saúde digestiva. As fibras da goiaba agem como pequenas vassouras, limpando o intestino e promovendo a regularidade. Isso ajuda a prevenir a constipação e outros problemas digestivos. Saúde cardíaca. O potássio presente na goiaba ajuda a regular a pressão arterial e reduzir o colesterol, LDL, o colesterol ruim. Isso diminui o risco de doenças cardíacas e derrames. Imunidade fortalecida. A vitamina C, um poderoso antioxidante, é essencial para o funcionamento do sistema imunológico. A goiaba, com seu alto teor dessa vitamina, ajuda a combater infecções e manter o corpo saudável. Pele radiante. A vitamina A e os antioxidantes da goiaba contribuem para a produção de colágeno, mantendo a pele hidratada, firme e protegida dos danos causados pelos raios UV. Controle do açúcar no sangue. O baixo índice glicêmico da goiaba e seu alto teor de fibras ajudam a controlar a liberação de açúcar no sangue, sendo uma excelente opção para pessoas com diabetes ou pré-diabetes. Não apenas a fruta, mas também as folhas da goiaba possuem propriedades medicinais valiosas. O chá de goiaba, feito a partir da infusão das folhas, é um elixir de bem-estar que complementa os benefícios da fruta. Saúde digestiva. O chá de goiaba possui propriedades adstringentes, que ajudam a aliviar a diarreia e a cólica intestinal. Saúde respiratória. O chá de goiaba pode ajudar a aliviar sintomas de gripes e resfriados, como tosse e congestão nasal. Saúde bucal. O chá de goiaba possui propriedades antibacterianas, que ajudam a combater a placa bacteriana e o mau hálito. Relaxamento e sono. O chá de goiaba possui propriedades calmantes que podem ajudar a reduzir a ansiedade e promover um sono tranquilo. Incorpore a goiaba em sua dieta. Coma a fruta fresca, adicione-a a smoothies e saladas, ou prepare deliciosas geleias e compotas. Experimente o chá de goiaba. Faça seu próprio chá em casa ou encontre versões prontas em lojas de produtos naturais. Escolha goiabas maduras. As goiabas maduras são mais doces e saborosas, além de conterem uma maior concentração de nutrientes. Não descarte as sementes. As sementes da goiaba são ricas em fibras e podem ser consumidas sem problemas. A goiaba, com sua doçura tropical e seus benefícios para a saúde, é um convite para uma vida mais saudável e equilibrada. Experimente incorporar essa fruta versátil em sua rotina e sinta a diferença que ela pode fazer no seu bem-estar. Atenção! Lembre-se que, apesar de segura para a maioria das pessoas, a goiaba pode interagir com alguns medicamentos. Se você estiver tomando algum medicamento, consulte seu médico antes de consumir goiaba ou chá de goiaba em grandes quantidades. A goiaba é uma fruta versátil que pode ser consumida de diversas maneiras. Ela pode ser consumida fresca, cozida ou em suco. Também pode ser usada em receitas de doces, salgados e bebidas. Por isso, iremos dar algumas dicas de como consumir goiabas em seu dia a dia. Coma a goiaba fresca. É a maneira mais simples e deliciosa de aproveitar essa fruta. Escolha goiabas maduras, que são mais doces e saborosas. Adicione a goiaba a smoothies
os smoothies são uma ótima maneira de aumentar o consumo de frutas e vegetais. Adicione uma ou duas goiabas maduras a um smoothie de sua preferência. Prepare geleias e compotas de goiaba. As geleias e compotas de goiaba são uma maneira deliciosa de preservar essa fruta. Você pode usar as receitas tradicionais ou criar as suas próprias. Adicione a goiaba às saladas. As goiabas podem ser adicionadas a saladas de frutas, saladas verdes ou saladas de frango ou peixe. Elas adicionam um toque de doçura e frescor. Use a goiaba em receitas de doces. As goiabas podem ser usadas em receitas de bolos, tortas, cupcakes e doces caseiros. Elas dão um toque tropical e saboroso a essas receitas. Prepare chá de goiaba. O chá de goiaba é uma bebida reconfortante e cheia de benefícios para a saúde. Você pode fazer o chá em casa ou comprar versões prontas em lojas de produtos naturais. Não importa como você escolha experimentar a goiaba, é certo que você vai se deliciar com essa fruta deliciosa e nutritiva. Além destes benefícios da goiaba para a saúde, a prática regular de yoga também oferece inúmeros benefícios à saúde. Promove flexibilidade, ajuda a perder peso, fortalece músculos, melhora a postura e alivia o estresse. Através da combinação de poses, respiração consciente e meditação, a yoga aprimora a saúde mental, reduzindo a ansiedade e promovendo clareza mental. Estudos indicam que contribui para a redução da pressão arterial e melhorias na qualidade do sono. Além disso, fortalece o sistema imunológico, aumenta a circulação sanguínea e alivia dores crônicas. Essa prática milenar, junto com a goiaba e o chá de goiaba, não apenas aprimora a condição física, mas também proporciona equilíbrio holístico, beneficiando o corpo e a mente. Por isso, criamos nosso manual das principais posturas de yoga, que irá lhe ajudar a aproveitar os benefícios da yoga em sua saúde. Aliados ao chá de goiaba, estes outros quatro incríveis chás podem lhe ajudar em sua saúde. Chá verde. O chá verde é conhecido por seus antioxidantes, especialmente as catequinas, que podem ajudar a combater os radicais livres e promover a saúde cardiovascular. Além disso, possui propriedades anti-inflamatórias e pode contribuir para a perda de peso. Chá de camomila. A camomila é conhecida por suas propriedades relaxantes e pode ajudar a aliviar o estresse e promover um sono melhor. Além disso, possui propriedades anti-inflamatórias e pode aliviar sintomas de problemas digestivos. Chá de gengibre. O chá de gengibre é valorizado por suas propriedades anti-náusea e anti-inflamatórias. Pode ser útil para aliviar sintomas de gripe, resfriado e desconforto gastrointestinal. Também pode ajudar na digestão. Chá de hibisco. Rico em antioxidantes. O chá de hibisco pode contribuir para a redução da pressão arterial e melhorar os níveis de colesterol. Além disso, é conhecido por suas propriedades diuréticas, auxiliando na eliminação de toxinas. Caso tenha gostado do vídeo, junte-se à jornada espiritual diária. Inscreva-se no canal Budismo Diário no YouTube e descubra a paz interior e ensinamentos enriquecedores. Transforme sua vida através da sabedoria budista. Clique agora para começar sua jornada de autodescoberta.